neighbors cast her downtown. O maior festival de rock do estado. 22 bandas, aliás, estão sendo 22 bandas, estão se apresentando. São quase 4 horas da manhã. O show tá rolando aqui. Daqui a pouquinho vai rolar um eletrônico até altas horas da manhã, galera. Então fiquem ligados, eu quero que vocês fiquem totalmente por dentro de tudo que aconteceu nesse festival. Valeu! Valeu!